Innovation is the force fundamentally changing our world. Economies grow, wealth is accumulated, markets emerge and mature. Traditional boundaries have shifted. Businesses now operate in an increasingly interconnected and interdependent environment, an ecosystem where information is the lifeblood, and connectivity and collaboration drive competitive advantage. But businesses have failed to keep pace in how they guard their most valuable assets. Reliance on technology has increased vulnerabilities. The proliferation of information assets has broadened exposure to harm, giving adversaries with both means and motivation new opportunities. Now, businesses must embrace new approaches and strategies to protect their assets and seize the moment to secure the integrity of their core business. The cyber risk tipping point has passed. Learn how our knowledge and experience have helped clients transform their capabilities to confront cyber risks. Muito bom dia, sejam muito bem-vindos ao quarto e último webinar do ciclo de webinars Driving Business Transformation with SAP. Esta quarta e última sessão tem como tema principal a cibersegurança, mas já lá vamos. Eu estarei a acompanhar-vos, tal como tem acontecido nas últimas sessões, e para quem ainda não me conhece, o meu nome é Ana Sofia Campos e faço parte da equipa de Marketing e Comunicação da PwC Portugal. Quero, por isso, dar as boas-vindas a todos os participantes e a todos os oradores nesta sessão. Muito obrigada por nos terem acompanhado ao longo destas quatro semanas. E nesta sessão, uma vez mais e tal como tem sido habitual, vamos contar com especialistas da PwC Portugal, Angola e Cabo Verde, os nossos parceiros da SAP Portugal. Vamos ainda contar com a intervenção de um colega da PwC da Alemanha e vamos ainda ouvir e analisar um caso de estudo de um cliente. Antes de passar à parte mais técnica e de passar a palavra a quem percebe realmente do assunto e da cibersegurança, queria dar-vos apenas algumas notas sobre esta sessão, ou seja, ajudar-vos a perceber como podem participar para tornar esta sessão mais dinâmica. Portanto, antes de mais nada, e por termos um convidado da Alemanha, a sessão não será exclusivamente em português. Adicionalmente, queria dizer-vos que vamos abrir um espaço para Q&A no final e podem colocar desde já as vossas questões por baixo das janelas dos oradores, num campo onde refere Add a Question. Tal como aconteceu nos últimos webinars, vamos ainda realizar um quiz no qual se pode habilitar a ganhar horas de consultoria com especialistas da PwC. Podem aceder a este quiz através do QR Code que acredito que estão a ver neste momento no ecrã. Basta lerem este QR Code com a câmara dos smartphones, por sua vez, aceder ao site, efetuar o registro e responder ao quiz. Caso não o queiram fazer desde já, este QR Code estará disponível durante toda a sessão, portanto podem, entretanto, aceder na tab, eu penso que se chama QR Code tab, imediatamente ao lado da apresentação. A pessoa mais rápida a acertar em todas as questões será a grande vencedora deste quiz e, portanto, habilita-se a ganhar o nosso workshop de maturidade digital. Voltando então e descendo ao particular e ao tema da cibersegurança, nesta quarta e última sessão vamos falar sobre a relevância e a importância da cybersecurity nos dias de hoje e como é que as organizações, utilizando as soluções SAP, podem atingir um nível adequado de segurança de forma a gerir e a reduzir os riscos, não só financeiros, mas também operacionais, reputacionais e legais. Para tal, e passando à parte mais técnica desta sessão,
Passo a palavra a duas pessoas. Primeiramente, a Miguel Dias Fernandes, Consulting Partner da PwC Portugal, e de seguida, a José Tavares, Solutions and Innovation Director da SAP Portugal, que irão partilhar connosco e que nos irão dar uma real noção da importância da cibersegurança para as empresas. Miguel, passo-lhe assim a palavra. Muito bom dia a todos. Eu sou Miguel Fernandes. É com muito gosto que estou nesta sessão, em conjunto com o Zé Tavares. Para nós, esta parceria com a SAP é fundamental do ponto de vista de mercado, do ponto de vista de juntar capacidade. E hoje, este tema da cibersegurança é o último de um conjunto de temas que temos estado a falar com todos vós, enquanto empresários, gestores, e é incontornável, é um tema incontornável do mundo digital e do mundo em que nós vivemos. A PwC tem um lema relacionado com a cibersegurança que é, de certa forma, ajudar na construção de uma sociedade digital segura. Esta frase é importante porque ela simboliza muito do que nós queremos fazer com a cibersegurança. A cibersegurança não é uma oferta apenas, não é uma área de competência, ela deve estar em tudo o que nós fazemos no mundo digital e quando falamos em projetos de implementação SAP, ou em transformações digitais puras, é importante entender que a cibersegurança não pode estar fora deste ecossistema e tem que estar bastante presente. Se olharmos um pouco para as razões porque é que a cibersegurança deve ser uma prioridade, nós percebemos que, do ponto de vista até do próprio risco para os negócios, os incidentes, os cibercrimes, os ciberataques, como quisermos chamar, passam a ser um dos principais fontes de risco e de ameaça para as empresas. Obviamente, estes estudos eram antes do Covid, e, portanto, se este estudo fosse feito hoje, a principal ameaça e risco seria o Covid, que nos surpreendeu a todos. Mas não deixa de ser interessante que neste gráfico aparece à frente de causas naturais, ou de crises económicas ou sociais, ou mesmo da própria ascendência de novas tecnologias, e eu acho que isso é muito importante e releva bem a importância. Já o awareness que a cibersegurança tem no mindset dos decisores. Se olharmos para o nosso último CEO Survey, o PwC realiza este estudo anualmente, nós percebemos que, para além da incerteza, e a incerteza é sempre um fator recorrente nestes estudos, o estabelecer barreiras do ciberespaço, haver maior regulamentação, haver uma maior noção de que há riscos associados a uma presença digital cada vez mais forte. E a uma futura migração, inclusive para o 5G, etc., é fundamental ter o estabelecimento de barreiras no ciberespaço que permitam estabelecer e consubstanciar uma quarta revolução industrial e ter um maior nível de coordenação entre todas as áreas. Eu diria que, do ponto de vista diagnóstico, e aqui para o início desta sessão, eu acho que há awareness, nós achamos que as organizações já estão sensibilizadas para o tema da cibersegurança e até achamos que, ao nível do board, ao nível do conselho de administração, existe uma clara noção de que este tema é importante. Mas depois, se formos um pouco mais em detalhe e percebermos o que é que são as práticas reais, ainda estamos com alguns passos para dar. Muitas empresas não têm processos de resposta a incidentes, muitas não têm programas de sensibilização e formação dos seus próprios colaboradores, que é uma das principais fontes de ameaça, como todos sabemos, e muitos não têm sequer uma estratégia para a cibersegurança ou para a segurança de informação. E eu acho que isso revela que há matéria para continuar a trabalhar e matéria para investir de uma forma correta e coerente em cibersegurança. Se olharmos para as áreas de negócio afetadas, mais uma vez, os ataques não são exclusivos de uma determinada área. É normal que haja um foco nas operações. Mas também é normal que, do ponto de vista de brand e de awareness, conotação no mercado, há um grande impacto. Do ponto de vista das áreas financeiras, da propriedade intelectual, da própria retenção de clientes, são áreas que nós notamos um grande impacto e ameaça derivada da cibersegurança. Se formos numa ótica de materialização deste impacto, nós percebemos que o número anual de dados, as filtragens e os registros expostos têm vindo a crescer sucessivamente,
E o número de registros expostos tem disparado consoante os vários ataques. Isto, o exemplo é dos Estados Unidos, mas seguramente se fizéssemos o mesmo gráfico para a Europa era exatamente o mesmo padrão. E, portanto, quando se olha para os cibercrimes, nota-se, de certa forma, uma sofisticação dos ataques e, portanto, não apenas ataques de phishing ou de extorsão, mas claramente ter outro tipo de ataques incorporados não apenas em canais diretos de comunicação com os clientes, mas em plataformas que nós utilizamos e serem portas de entrada, bem como não apenas no IT, mas também no OT. E, portanto, nós notamos que o tipo de ataques e o número de ataques tem vindo a crescer, a sofisticação dos ataques tem vindo a aumentar e isso é um sinal de alerta para o contexto das organizações. Se em cima deste normal, que é uma tendência ascendente das ameaças à cibersegurança, pusermos o atual contexto do Covid e a mudança que todas as organizações tiveram que passar e adaptar-se nestes últimos meses, eu acho que o tema da cibersegurança ganha uma relevância ainda adicional. E, portanto, todas as organizações passaram a trabalhar em ambiente remoto, um contexto em que os nossos colaboradores estão nos escritórios e também estão em casa, num contexto em que em casa muitas vezes se usam equipamentos mais pessoais, mas continuam a fazer atividades críticas para as organizações e, de facto, é preciso perceber que a esfera da atuação da cibersegurança, quando estava delimitada a um escritório, a um conjunto de espaços geridos diretamente, era mais fácil. Quando se prolifera e abrange para muito mais espaços, para as casas dos colaboradores, torna-se muito mais complicado. Dando aqui alguns exemplos concretos desta realidade, nós provavelmente percebemos que em casa usamos Wi-Fi e equipamentos pessoais, percebemos que toda a própria estruturação das VPNs é muito mais complexa, a gestão de perfis de novos utilizadores também é mais complicada, o suporte do IT, que muitas vezes pode existir, também não é tão direto, e portanto é necessário ações que devem ser implementadas e têm sido implementadas seguramente por todos vós nas vossas organizações para ter a capacidade de mitigar este impacto do Covid-19 e daquilo que temos para fazer. O uso de ferramentas colaborativas é fundamental. Nós temos que ter a capacidade de envolver clientes e parceiros do ponto de vista digital e habituamos todos a olhar para uma câmara e estar muitas horas a falar com as nossas equipas, com os nossos parceiros, com os nossos clientes, mas temos que perceber que temos que fazer isto de uma forma segura e cada vez mais correta e coerente. A nossa opinião é que tudo isto implica uma estratégia clara de data governance aliada com uma estratégia de data trust. Ou seja, nós temos que perceber que para atuar no mundo digital nas nossas organizações tem que haver confiança, fazermos o que temos para fazer, mas estarmos protegidos e gerir a qualidade do que nós fazemos. E, portanto, não é inocente o comportamento que temos que ter para evitar o roubo de dados, não é inocente, nem pode ser descurada a necessidade de melhorar a qualidade de dados e de gerir os riscos de privacidade proveniente do processamento de dados. É fundamental olharmos para os temas da confiança de uma forma clara e perceber, eu acho que isto é muito importante e seguramente o Zé também vai tocar neste ponto, a preparação compensa, ou seja, não vale a pena agir quando há um problema, agir apenas por reação a um incidente, a uma vulnerabilidade, a uma ameaça, há que preparar as coisas e claramente se preparar significa ter uma estratégia, ter práticas de segurança de forma regular, proativa e não reativa, ter capacidade da segurança e a cultura de cibersegurança estar nos objetivos das organizações, ao nível do board e ao nível das direções todas, ter a capacidade de ter, e todos nós sentimos isso na pele, de continuidade de negócio, práticas de continuidade de negócio para conseguirmos gerir de uma forma eficiente e evitar disrupção, paragem, bloqueio das nossas operações, o que isso é que tem um grande impacto económico. E, portanto, de uma forma clara, estes três Cs simbolizam um pouco o que nós queremos passar nesta sessão. A cibersegurança como elemento fundamental da atuação e não como uma área específica do IT ou algo só reativo,
a confiança digital como um novo normal que nós temos que atuar. É verdade que a tecnologia tem estado a evoluir, é verdade que temos muitas tecnologias digitais cada vez mais poderosas e mais capazes, mas temos que atuar de uma forma com confiança e evitar os ciberataques de uma forma profissionalizada cada vez mais. A PwC, nesta área, entende que tem que haver uma enorme especialização da cibersegurança e, portanto, nós temos cerca, só para entenderem, cerca de 4 mil profissionais que só trabalham cibersegurança no espaço da EMEA, portanto, a EMEA é Europa, Middle East e África, que dá uma dimensão de pessoas que só trabalham cibersegurança na nossa empresa e estão dispersas por 60 centros especializados. E, portanto, quando nós trabalhamos OT, pensamos em Israel, quando trabalhamos Incident Response, pensamos, por exemplo, no UK, quando trabalhamos Privilege Access Management, pensamos na Dinamarca, e são exemplos de grandes áreas de conhecimento. Para Portugal, nós temos o privilégio de estar nesta rede e, portanto, para cada uma das nossas abordagens e projetos com os nossos clientes, nós trazemos estes especialistas internacionais que complementam a capacidade local. Nós temos capacidade local de uma forma transversal nestas áreas, mas teremos sempre este conforto e este valor acrescentado de ter especialistas que dominam cada um dos temas que estão em questão. Toda esta organização e esta capacidade significa que nós estamos, felizmente, a ser reconhecidos pelos analistas como líderes na prestação de serviços de cibersegurança e resulta muito das nossas parcerias. Hoje temos aqui esta parceria com a SAP, que obviamente é uma alavanca deste reconhecimento do mercado, e temos outras mais específicas, mesmo no domínio da cibersegurança, com a Palo Alto, com a CyberArk, etc. E, portanto, isto significa que é bom ter este conhecimento, mas o conhecimento faz-se no dia-a-dia, com os clientes, com os projetos, é isso que nos empenha e é isso que nos motiva para continuar. Nós trabalhamos a cibersegurança de uma forma integrada com a privacidade. Não há razão para trabalhar estes temas de uma forma separada, porque eles tocam-se nos assessments, tocam-se na operacionalização das recomendações e, portanto, é importante, passando aqui ao slide seguinte, é importante ter a nossa capacidade de olhar para um problema, olhar para um cliente e perceber. Nós podemos entrar numa fase de avaliação, de estratégia, de definir o que é que deve ser feito, numa fase de apoiar a execução dos vários componentes e numa fase de operacionalizar. Dentro desta nossa oferta global, como percebem e está destacado, o tema do SAP Cyber é fundamental, porque nós achamos que todos os projetos de transformação que envolvem o ecossistema SAP têm que ter a cibersegurança by default e by design, e é isso que estamos aqui também hoje a dar visibilidade desta preocupação. As referências são o que são, aqui o slide tem muito a ver com perceberem que a cibersegurança não é um tema nem de organizações públicas, nem de organizações privadas exclusivamente, nem de grandes empresas, nem de pequenas empresas exclusivamente. Portanto, é um tema transversal, multissetor, multidimensão de empresa e de uma esfera pública e de uma esfera privada, e temos muito orgulho de ter este conjunto de referências relevante já no nosso portfólio. Finalizava com uma mensagem que a PwC, nesta parceria com a SAP e no dia-a-dia, nos projetos que fazemos, pode ter vários papéis, e isso, a nós, sinceramente, nós o queremos é ser relevantes em cada um desses papéis. Se estivermos num projeto de implementação de A a Z desde o início com a SAP, vamos ter, by design e by default, a capacidade de sermos um integrador das tecnologias SAP e incorporarmos os temas da cibersegurança, mas pode existir um outro contexto em que a SAP já tem outro parceiro ou está a trabalhar diretamente com o cliente e precisa apenas de alguém especializado que traga estas componentes de cibersegurança e nós temos esta capacidade de entrar, ou então para aspectos mais específicos de há um problema, há uma vulnerabilidade, há uma ameaça, há um ataque e nós entramos como especialistas nesta matéria ou até mesmo com a nossa costela de auditores. E, portanto, é um range bastante abrangente, mas é um range que resulta de uma parceria sólida que queremos ter com a SAP e por isso passaria aqui a palavra ao Zé para continuar. Muito obrigado. Obrigado, Miguel. Obrigado por essas palavras.
É com muito gosto que estamos aqui hoje a reafirmar aquilo que é a parceria global, mas mais importante para nós é reforçar aquilo que é a parceria local. E isto com os momentos que temos vivido com a PwC nos últimos tempos, claramente reafirmo isso. Do nosso ponto de vista, o tema da cibersegurança é cada vez mais relevante e para nós muito crítico, tendo em conta que, quer queiramos, quer não, temos os clientes que temos ao longo, ao redor de todo o mundo, suportando aquilo que são os processos de negócio core, suportando cadeias de valor de 25 indústrias, cada vez mais com a maior adoção do cloud, em que todas as organizações, quer públicas, quer privadas, caminham por umas temas de arquitetura híbridas, o que revela que este tema tem que ser claramente bem endereçado e bem suportado. Posto isto, gostaria de começar a minha apresentação com aquilo que é para nós os 5 domínios onde esta temática deve ser bem endereçada. E obviamente temos organização, processo, aplicação, sistema e ambiente. Começando já com o tema da organização e respondendo àquilo que o Miguel também reafirmou, que muitas das vezes temos um gap de conhecimento entre aquilo que é os nossos líderes, os nossos executivos, as nossas comissões executivas e aquilo que é realmente a informação e o conhecimento que temos para implementar um bom modelo de governo de cibersegurança. E do ponto de vista, desse ponto de vista, a SAP tenta responder de forma a responder àquilo que é o principal desafio dos Chief Information Security Officers, que é exatamente diminuir esse gap. E diminuir esse gap dando a conhecer, através de um dashboard, que depois iremos facultar a documentação, onde começam a tipificar o risco, mas começam a tipificar o risco de uma forma, quer na perspectiva financeira, quer do seu impacto, quer da sua criticidade, de forma a conseguirmos prioritizar aquilo que são investimentos na área de segurança, de definir aquilo que é uma possível framework da adoção de segurança. Posto isto, algo muito mais importante também é o processo. E esse é o segundo domínio. Como é que nós vamos documentar todos os controles e as evidências de forma a suportar esta framework de segurança? E isso leva-nos a três grandes pilares. Temos o pilar regulatório, sobre o qual temos que responder. Por exemplo, como é que nós respondemos em termos de, por exemplo, SOCs. Tema de privacidade de dados, GDPR, todos nós já conhecemos, mas também outras regulamentações. E, finalmente, o pilar da auditoria e de gestão de fraude, que é fornecer uma capacidade às terceiras linhas de defesa, isto é, aos nossos departamentos de auditoria, ou às nossas pessoas de controle interno, de como podemos estruturar exatamente estes controles e estes planos. Entrando detalhadamente em cada um deles, aqui o grande objetivo da SAP é fornecer um conjunto de soluções que tornem por demais evidente quer o registro e a documentação destes controles, ter a capacidade de ter uma alarmística perante determinadas evidências e o registro dessas evidências e a partir desse momento claramente conseguir responder junto do regulador qualquer que seja a regulamentação que esteja a seguir. Posto isto, também temos o tema do GDPR, o tema da privacidade de dados, cada vez muito mais em voga cá na Europa, mas existem outro tipo de regulamentações, inclusivamente quando olhamos para o processo de privacidade de dados pessoais, que tem que ser devidamente respondido. Isto é, cada vez que há uma quebra, uma intrusão, uma violação de dados, porventura temos que realizar uma coleta de informação de forma a chegar a essa evidência junto aos reguladores. Precisamos ter ferramentas, precisamos ter soluções que claramente endereçam esta temática. O terceiro ponto é, obviamente, tal como disse anteriormente, a terceira linha de defesa e dar ferramentas a todo o processo de auditoria interna e de controle interno, de forma a que consigamos também estruturar aquilo que são este tipo de processos nas diferentes organizações. Algo muito importante, que é quando olhamos para todos estes processos e todas estas, quer em termos de privacidade, quer em termos de regulatórios, quer em termos de gestão de auditoria e gestão de fraude, algo muito importante é que a SAP hoje já disponibiliza um conjunto de certificações e um conjunto de certificações sobre as suas ferramentas, sobre as suas políticas de segurança e sobre os seus próprios modelos de governo. Aliás, está disponível, se forem a SAP Trust Center, conseguem ver inclusivamente que nós hoje, em algumas soluções, já temos, por exemplo, a certificação SOC 3,
o que claramente demonstra o compromisso que a SAP tem, okay, com esta temática e que claramente com o awareness que tem que ter também junto aos seus clientes. Isso leva-nos ao terceiro domínio, que é o domínio das aplicações SAP, onde os utilizadores finais vão correr os seus processos. Por estas palavras, estamos a falar essencialmente de quatro grandes temas. Obviamente, o primeiro grande tema tem a ver com a autenticação em single sign-on. Aqui, cada vez mais temos aquilo que são políticas, no mínimo, de passwords fortes, mas cada vez mais estamos com requisitos de ter autenticação baseada em multifator, mas um requisito que cada vez tem surgido em múltiplas organizações públicas e privadas, que é uma autenticação baseada em risco. Isto é, conforme a tipificação de risco que vem da framework de segurança, okay, consigamos ter um determinado processo de autenticação com determinados critérios e determinados fatores de segurança. Outro pilar muito importante dentro daqui do pilar de aplicações é o tema da gestão de identidades e de utilizadores. E aqui, cada vez mais organizações têm adotado uma gestão central para aquilo que são as suas arquiteturas híbridas. Quer sejam ambientes on-premise, quer sejam ambientes cloud, o que as organizações querem é realmente garantir um correto acesso e implementar uma devida segregação de funções. E isto cada vez é um desafio maior, principalmente se linkarmos aquilo que são as operações que podem ser feitas em sistema versus aquilo que é as geografias onde as organizações operam, as linhas de negócio que são suportadas, etc. etc. Algo que temos feito durante as últimas dezenas de anos, que é o tema de gestão de perfis e de autorizações, linkado com o anterior, e aquilo que nós temos visto cada vez mais como exigência por parte de todas as organizações, não é somente ter uma boa gestão de perfis que leva a uma segregação de funções, mas que consigamos ter esta gestão de autorizações numa perspectiva dinâmica. Isto é, muitas das vezes depende, por exemplo, um exemplo muito prático, da localização onde estamos. Se estamos no escritório, agora em teletrabalho, provavelmente temos acesso a toda a informação e a todos os campos da aplicação, mas porventura estamos de viagem, num transporte público, num comboio, etc., provavelmente alguma dessa informação não deve ser visualizada porque pode haver uma quebra de segurança e outras pessoas podem visualizar essa informação. Último ponto deste domínio é claramente o tema do código-fonte. Cada vez mais relevante da perspectiva que qualquer linha de código que seja feita por parte dos nossos clientes em cima das soluções SAP esteja devidamente segura e esteja que, quando o utilizador o executa, passe certamente aquilo que são os testes de vulnerabilidade que nós temos e que são nativos das próprias soluções. Último ambiente, o penúltimo domínio é o domínio do sistema, isto é, o layer da plataforma aplicacional onde correm as aplicações, e aqui estamos a falar das aplicações SAP, e aqui claramente quero salientar o facto de que, por incrível que pareça, e como o Miguel bem disse, todos os dias surgem novos riscos, surgem novas ameaças, surgem novas falhas, e a SAP todos os meses, praticamente todas as semanas, lança quer desde notas de segurança, quer notas de security patches, etc., que obviamente dependem da implementação dos próprios clientes e das próprias organizações. E isto é algo que para nós é extremamente importante reforçar, que muitas das vezes lançamos notas críticas que requerem uma atualização do próprio sistema. Okay? E isto vem um bocadinho de encontro àquilo que nós temos a dizer, de que com os packages que nós entregamos, com as security notes que nós entregamos, o objetivo é sempre diminuir aquilo que é quebras e violações de dados. Mas caminhamos para uma outra perspectiva, e a perspectiva de perícia e forense que nós temos em termos de prevenção. Uma coisa é nós prevenirmos, tal como o Miguel disse, outra coisa é nós termos a proatividade. E quando olhamos para aquele último domínio, onde aplicamos inteligência artificial de forma a detectar comportamentos suspeitos sobre as aplicações.
Isto é, em tempo real, e isto é algo que é um requisito que tem sido cada vez mais exigido, obviamente temos tudo o que é prevenção, temos tudo o que é framework, temos tudo o que é os controles e as evidências registadas e estruturadas, o que nós queremos é, na operação dos sistemas aplicacionais, nós conseguimos monitorizar e detectar comportamentos suspeitos, realizar alertas, realizar notificações em tempo real, de forma a que consigamos combatê-las naquele preciso momento. Último domínio é, obviamente, o domínio do ambiente, o domínio dos sistemas operativos, do domínio das bases de dados, do domínio das redes, que, do ponto de vista da SAP, obviamente, não temos soluções neste espaço, mas claramente é uma área que carece de ser endereçada, de forma a que utilizadores de sistemas operativos, administradores de bases de dados, não tenham acesso indevido àquilo que é a propriedade intelectual das empresas, que são os seus dados mestres, os seus dados transacionais. Posto isto, termino a minha apresentação, reforçando que, do ponto de vista da SAP, temos soluções e ferramentas e certificações que endereçam todos estes temas que nós vimos anteriormente, estamos sempre disponíveis e agora gostaria de passar a palavra à Ana, que vai dar continuidade com o próximo tópico da agenda. Muito obrigada, José. Muito obrigada, Miguel, pelas excelentes intervenções. Antes de passar a palavra ao nosso convidado do Centro Nacional de Cibersegurança, queria apenas relembrar e também apelar à vossa participação no quiz. Como vos disse inicialmente, o QR Code continua disponível na tab Slido Quiz e podem aceder ao questionário fazendo scan do QR Code, lendo o QR Code com a câmara do smartphone, acedendo ao site, obviamente, efetuando o registro e, por sua vez, podem preencher o quiz. Sem mais delongas, gostaria então de passar a palavra a Lino Santos, que, como disse, é Head do Centro Nacional de Cibersegurança, que nos dará a sua visão da importância da cibersegurança na atualidade, bem como a sua experiência do comportamento das empresas nesta matéria. Lino, passo-lhe assim a palavra. Bom dia. Queria começar por agradecer à PwC e à SAP a organização deste evento e a oportunidade para aqui estar, nem que seja desta forma virtual, e também pela oportunidade de falar um bocado de cibersegurança e da pertinência que este tema tem para este contexto. Começo por falar um pouco do contexto da cibersegurança, um contexto de acelerada transição digital. Um contexto onde, devido à pandemia, temos vindo a ter cada vez mais o trabalho, uma componente de trabalho remoto, uma maior digitalização dos processos e uma maior dependência nas tecnologias para o bom funcionamento das nossas organizações e da nossa sociedade. E é neste contexto que a cibersegurança deve ser vista como uma âncora, como um porto de abrigo para o bom funcionamento desta sociedade e das empresas. É necessário acompanhar esta transição digital de instrumentos e medidas que assegurem um nível de risco de negócio adequado para as organizações e não olhar apenas para as vantagens da transição digital, mas de alguma forma adicionar-lhe o custo das medidas necessárias para manter este nível de risco em níveis adequados. Isto é um trabalho contínuo que deve começar por quebrar algumas das barreiras ou mitos associados à cibersegurança. Desde logo, ter uma noção exata da dependência da tecnologia que o nosso negócio tem. E não é, de facto, por termos um portal na internet ou estarmos dentro de um qualquer market store que faz de nós dependentes da tecnologia. Todos os processos de negócio, hoje em dia, desde recursos humanos, contabilidade, dependem de tecnologia e têm valor e informação suficientes para nos preocuparmos e para, de alguma forma, perigar a nossa organização se não forem bem protegidos. Por outro lado, devemos pensar a arquitetura da cibersegurança fora do IT, olhar a cibersegurança para além do IT e colocá-lo o mais próximo possível da decisão. Ou seja, a cibersegurança deve ser vista de uma forma horizontal à organização, desde os recursos humanos, aos processos, à organização e à tecnologia que usamos. Por último, devemos quebrar a ideia de que os incidentes só acontecem aos outros.
quer o histórico de incidentes, quer a forma como estes atores se comportam com ataques indiscriminados, resulta de que isto pode efetivamente acontecer a qualquer uma das nossas organizações e, digamos, os dados de incidentes que nós temos demonstram isso mesmo. Quebrados esses mitos, as organizações têm que trabalhar duas áreas distintas. Uma são os recursos humanos e a capacitação de competências para os recursos humanos da organização. E a outra é a componente organizativa com os processos e a tecnologia de proteção, de detecção e de recuperação a incidentes. Isto é essencial para atingirmos um patamar mínimo e indispensável de cibersegurança no nosso negócio. Neste contexto, o CNCS tem criado um conjunto de instrumentos para ajudar as nossas organizações a trabalhar estas duas componentes. Na primeira, temos um conjunto de cursos online, MOOCs, gratuitos, numa lógica de sensibilização e de criação de boas práticas de higiene na utilização de tecnologia, que podem ser usadas de forma gratuita pelas organizações para melhorar as competências digitais nesta área dos seus colaboradores. Temos um chamado Cidadão Ciberseguro. Este ano lançamos já um designado de Cidadão Ciberinformado, de combate à desinformação, e um terceiro que ainda vamos lançar até o final do ano, focado no consumo e na utilização de marketplace por parte dos consumidores, ou seja, o consumidor ciberinformado. No segundo plano, criamos um quadro nacional de referência de cibersegurança que junta as melhores práticas internacionais nesta área e que deve servir como referencial para o crescimento na maturidade da organização em cibersegurança. Para fazer uma avaliação dessa mesma maturidade, criamos um quadro de avaliação da maturidade em cibersegurança, que permite verificar qual é que é o estágio de maturidade de cada uma das organizações através de uma ferramenta simples de autoavaliação. Para ajudar as organizações mais pequenas, as PMEs, criamos um roteiro de capacidades mínimas de cibersegurança, que explica que, para além de explicar o que é que deve ser feito, explica como deve ser feito e qual é que é o caminho que deve ser seguido no crescimento da maturidade destas organizações. Também neste contexto, o CNCS está a trabalhar na criação de um Sistema Nacional de Certificação em Cibersegurança, um trabalho que está a ser feito em conjunto com a PwC e que visa, de alguma forma, assegurar patamares mínimos de cibersegurança em produtos e serviços nesta área. Isto dentro de um quadro europeu que decorre do Regulamento de Cibersegurança Europeu. O objetivo é elevar o nível de exigência para produtos e serviços nesta área e, por outro lado, gerar confiança no mercado digital. O conjunto destas ações é essencial para abraçarmos o futuro com confiança. O ideal é que a cibersegurança seja vista como um ativo estratégico e não como um custo operacional. Resta-me agradecer e desejar a todos uma boa conferência e um bom resto de manhã. Muito obrigado. Lino, muito obrigada por partilhar a sua visão connosco sobre o tema em questão, a cibersegurança. Now we are going to listen to a colleague who is based in Germany. His name is Carsten Kranz and he's a director from PwC. And Carsten will share with us the experience of the PwC network regarding the cybersecurity theme. Carsten, over to you. Thank you, Anna, and good morning from Germany. We believe that no organization, no company, and no person should be worried all the time about negative influences to their business that do not have anything to do with their core business. And especially with the great opportunities SAP and S/4HANA provide for taking your business to the next level in day-to-day business, you should be able to focus on that business. And this is why, amongst others, we help our clients establishing a solid and stable security foundation for their SAP landscapes. So they don't need to worry day to day about potential security issues because they can trust in being prepared and resilient for whatever may come. My name is Carsten Kranz and I'm director at PwC Germany.
I lead the SAP security practice of PwC in Germany, and I'm also leading the competence group of the PwC Cyber Impact Center for SAP security for the India region. This competence group has been established to ensure that wherever SAP is used, we can provide in-depth support by sharing knowledge, by sharing latest insights, by providing exactly the right experts, and by using consistent methodologies and tools, irrespective of territory borders. So I'm very happy and grateful that I've been invited today to share our view on SAP security. I said that organizations should not be worried about SAP security issues, but that doesn't mean at all that they should not take care of those security issues. Because as you all know, and as you've heard, SAP is often, depending on degree of integration, an existential part of those organizations. It supports vital business processes and stores important data, often directly related to the core of the business. So it's one of the key assets for business operation. And the consequences of any security incident regarding the SAP systems, and thus the respective processes, in terms of confidentiality, integrity, or availability, the consequences can be severe. It can lead to severe impacts with regard to compliance, for example, accounting principles, internal controls, GDPR. It can also affect reputation, it can cause financial losses, or it can affect the very core of what makes your business successful, operations and business secrets. And this is not an abstract risk. Just a short look on some few actual examples of attacks directly related to SAP systems shows that it is important to take care of it. And this is only an example. There is a lot more we could talk about. So it's about making the SAP environment secure. How do we do that? First of all, it's our conviction that first of all, it's essential to transform how security in general and SAP security in particular is approached. It needs in many cases to be shifted from defining necessary security measures only by what is technically feasible or where are our technical capabilities, and from leaving the IT department alone with securing the SAP systems. Instead, controlled, risk-oriented and comprehensive SAP security involving all stakeholders and their specific requirements, especially the business requirements, only leads to effectively protecting the important assets and managing the risk. And it focuses on those issues that are important for your organization and that should cause you to worry about most when not dealt with appropriately. Such a comprehensive approach consists of seven domains, and each of those domains is addressed when we implement sustainable, controlled SAP security solutions with our clients. Some of those you have already heard from Jose about. There needs to be organizational structures for SAP security, and that does not only mean appointing someone responsible for SAP security and leaving him alone, but involving all stakeholders, providing policies, providing a guideline and a directive to how SAP security is approached. And it needs to be integrated in enterprise risk management to actually identify the risks that are most important to the respective organization. In addition, it also needs to be determined which data is critical and which is maybe not so critical and how to manage those data. And quite honestly, in most cases, it needs to be identified at all which data is stored and processed with the SAP system. Access needs to be managed and monitored in a uniform manner over the entire environment, not only for a single SAP system, but for all connected cloud services, for all connected third-party and non-SAP systems. A comprehensive enterprise access management needs to be established. And this is important, but in most cases, the access management is the only thing organizations focus on when talking about security in SAP systems. And this is, in most times, like building steel doors and paper walls. You need to look at your SAP system comprehensively, and those are the lower three layers or dimensions in this picture, the technical issues. From
the application focus over the component and perimeter level to the very core infrastructure level. Everything needs to be included in the security concept and in security measures to make the overall environment sustainably secure. And this is that is what it takes to make SAP landscapes appropriately secure, and this is quite complex. This already applies to old SAP environments, so to ECC environments. These are often historically grown over years or decades, and from my experience, you can recognize that by the way security typically looks like. But is that still relevant when transforming our ERP systems to S/4HANA, potentially even hosted in the cloud? The quite obvious answer is yes. Many of those measures for security are in their necessity independent on whether you are on ECC or whether you are on S4. Those are basic requirements. And more than that, with S4, there are additional requirements still fitting in those seven domains we talked about earlier. But they need to be considered. We will come to some of those changes triggering new developments on the following slide. But the most important thing is this is the opportunity to take the chance, to take the chance to transforming not only your ERP system and maybe your business processes, but also to transform the way you handle SAP security. And for this purpose, security should be a part of every transformation from the beginning on. This is not only to ensure that necessary measures are refined. Well, this is still an important part, but it also gives you a chance to integrate security comprehensively and make it run more efficient and more smoothly in day-to-day business. And it gives you the chance to focus on suited resilience, meaning most resilient for most important assets. And by this, it makes your organization justifiably able to stop worrying about security and start managing it. And when I say justifiably able to stop worrying, I mean not ignoring the threats, but being confident that your organization is able to handle them. As promised, and to illustrate some of the changes within S/4HANA, not going too much into detail, there are changes in business logic, new or consolidated business objects that need, for example, consideration and authorization concepts. There are new technologies and components that need to be integrated into security frameworks. For example, Fiori. Cloud applications, cloud deployment models, third-party software do not relieve your organization from responsibility, but switches responsibility and need to be managed from a security perspective in line with the overall general provider management. All these are new changes, and they should not only be addressed once a system is live, but they should be addressed prior to that during the whole process project life cycle. So for transformation from the strategy phase over the design phase until it's operational, security needs to be integrated over the whole project life cycle. What does PwC do to help you? Following my earlier remarks, we as PwC have set up a comprehensive portfolio to support you in every step of the way. In general, we support our clients in determining the status quo of their security, be it in old SAP systems or be it in newer SAP systems, and remediating deficiencies for immediate reduction of risk exposure. But it's not only that. We also support in building up and transforming the way security for SAP systems is designed and done. And we do not leave you alone in day-to-day business. If there is the need for security operations to be performed, we can provide them in different forms, best suited to the needs of the respective organization. For the most common issues that we face on a more or less daily basis, we build service packages. These enable us to combine all necessary capabilities, methodologies for a specific challenge while still tailoring it to the respective needs.
be it a first or regular risk assessment to determine next steps, or be it a focus on privacy or the outsourcing of security operations for SAP. So this is how we as PwC, and this comprehensively by our global organization and by unified organizational measures, can support you in implementing, rethinking, and redesigning SAP security. So at the end of my presentation, I would like to leave you with three key messages. SAP security is, of course, important. You have heard about that, and it's obvious. But it's equally important that you reshape the way SAP security is done and opt for a comprehensive approach to make it actually sustainable and efficient. The second one is take the chance. Take the chance that comes with the transformation of your ERP environment to also transform your stand on security for those SAP systems. You need to make changes anyway, and so you can do this from the beginning on. And the third one would be, we are there for you. We as PwC have a group of professionals throughout the EMEA region equipped with aligned and proven methodologies and tools. And I can say with absolute confidence that each one of them is eager to support you in every step of the way. So we can achieve the goal that you do not need to worry about security of your SAP landscape, because you know it's continuously managed the right way and it's appropriately prepared and resilient. So thank you so much for your attention, and back to you, Anna. Thank you, Carsten. And before getting back to you again, I'm going to introduce what you are going to present. Antes disso, ainda queria-vos só relembrar que esta é a última chance para participarem no quiz e, por favor, não deixem de o fazer, porque realmente habilitam-se a ganhar horas de consultoria com especialistas da PwC e um workshop de maturidade digital. Vamos então ouvir novamente, como eu estava a referir, o nosso colega Carsten, da PwC da Alemanha, que nos vai contar um pouco sobre um cliente do setor de industrial manufacturing and automotive. Vai-nos explicar um pouco, como estava a dizer, sobre o projeto e a experiência do cliente no mundo da cibersegurança. Carsten, over to you again. Great, thank you. And back again. To bring all those things I just told you a little closer and to show you that this is more than just an idea or a general concept, let me tell you a little bit about the challenges one of our clients, a real life example of challenges one of our clients that I've personally been responsible for was facing. Our client was is a multinational group in the industrial manufacturing and automotive sector with a lot of different business units. It's German-based, but it has subsidiaries and local organizations worldwide. And in most cases, responsibilities, not only for security, are strongly decentralized with the business units. Consequently, many of those business units and local subsidiaries had their own SAP landscapes and infrastructure and were more or less responsible on their own for managing it. And as quite often in those cases, the focus of the respective business units was more on core business issues than on security or risk management related to security. Primarily for efficiency measures and not so much for security in the first place, the client intended to harmonize the landscape, consolidate SAP landscape, and provide central SAP systems. And during this project, the client became aware that a centralized system with all business units connected has even a bigger risk exposure when it comes to potential security flaws, especially taking into account that a number of projects have been planned or started that are affected by the state of security. And only as two examples, the GDPR implementation, where technical and organizational measures are a key part, and the S4 transformation study as a first thought. We are back in this story in 2015. So as a first thought, it was determined that an appropriate approach for security needed to be found. So the client wanted to take a look at how good security for those subsystems actually is, and simply said,
It was planned to perform this assessment within 2015 to incorporate the results in the harmonization project. The results of the assessment, however, showed that there was such a large number of high-risk security flaws that the Global Board decided to set priority and take action to turn SAP security completely upside down. So a multi-year project was initiated, planned, and funded, and ran over almost 4 years. Taking a step back on some of, on only some of the findings of the assessment, you can see that it reached from very technical to more organizational issues, and this is only a small example of those findings. So there was an environment with security flaws on very different levels that all posed a significant risk to the business that the client was not really aware of before this assessment was performed. So they started a project following the general assessment to derive actual risks on a very, very detailed level. Subsequently, measures were planned to remediate the immediate vulnerabilities, to come to a solid baseline on SAP security. Some of those were easy to mitigate, some required a lot of effort on existing SAP systems. And that was important. At the same time, measures were planned to eliminate the root causes, because vulnerabilities in SAP systems do not magically occur by accident. They happen for a reason, and often this is a lack of governance, a lack of risk awareness, and a lack of processes and oversight. So this was tackled within this project. And the client decided to go comprehensively. Organizational structures were built for SAP security, a central department clearly responsible to align security amongst all stakeholders, to issue policies, and to monitor compliance. A SAP-specific risk management was established and closely integrated into the enterprise risk management, and technical measures were planned and taken. And when I say technical measures, it does not only mean the change of parameter settings or change of access rights, but also, for example, it meant the selection and implementation of an SAP-specific SIEM tool to actually detect any anomalies that could indicate a security incident. And last but not least, security processes were designed. For example, how to change settings in a controlled manner, how to add interfaces to other SAP systems or non-SAP systems. And those processes were designed and implemented to ensure that the achieved state of security can also be managed in the future. So it was not only a one-time effort, but it was to make SAP security sustainable. It was a lot of effort over the time. But we went with our client over the whole time, and we found it was worth it, and so did the client. The client came out of it with a completely new level of security for their SAP systems. And it did not only reduce the risk profile, relieving the management, but it also gave a clear picture on responsibilities, the ability to report on the security status more or less in real time, and risks, and overall the chance to include it also in additional projects based on a solid base of knowledge. Last but not least, centralizing the responsibility and harmonizing the tool landscape led to significant savings, because the single business units did not need to organize it on their own, hold their own tools, hold their own personnel, but they could rely on a centralized level, on a centralized department. Not only we as PwC supporting this project found that it was so successful. Earlier this year, I talked to the responsible manager. We got to know each other quite well over almost 5 years working together, and I asked him if it was worth it, putting so much effort in it. And he told me quite honestly, first, I was not happy. You brought up a lot of topics that I was not even aware of and that I then had to deal with. And that meant a lot of additional effort. Over the time, he became aware and quite happy with what we achieved, because he realized that those issues were there. They are existing, whether he is aware of it or not.
So he said, now I'm confident that we are prepared of those issues, that we have the right measures to protect BEVs, and that if anything should happen, we are able to deal with it. So I don't need to worry about to an extensive manner anymore. So in consequence, yes, it was absolutely worth it. And this should be the key message. Taking care of the of security for your SAP systems can be quite an effort. But it is not only that it is not optional, it also brings your organization forward and releases some of the worries you otherwise would have. And to take this away is a very important point. Deal with it if you're not convinced that you are at a high level on SAP security. So thank you again for your attention, and back to you, Anna. Thank you, Carsten, for your explanation. E obrigada também por nos mostrar efetivamente a implementação de uma cultura de segurança SAP num cliente. Quero informar-vos que já temos o vencedor do nosso quiz. Desta vez e nesta sessão tivemos muitas pessoas a acertar em todas as respostas, o que significa que estão muito bem informados relativamente à cibersegurança. Mas, efetivamente, a pessoa mais rápida a acertar em todas as perguntas foi Pedro Monteiro, do Haitong Bank. Muitos parabéns, Pedro. Tal como lhe disse, será premiado com este workshop e será contactado posteriormente, após o webinar, ou nos próximos dias, para alinharmos todos os detalhes consigo. Uma vez mais, muitos parabéns por ter sido o grande vencedor deste quiz. Entretanto, vamos passar, já estamos a terminar esta quarta e última sessão deste ciclo de webinars, Driving Business Transformation with SAP, e vamos abrir então o espaço de Q&A. Recebemos várias questões, mas por questões de tempo e porque já estamos um bocadinho atrasados no horário que tínhamos previsto, apenas poderemos responder a duas aqui em direto convosco. Todas as outras que recebemos serão respondidas posteriormente por e-mail. Vamos então passar à primeira pergunta, que foi feita pela Marta Noronha e é dirigida a Miguel Dias Fernandes, consulting partner da PwC. Miguel, diga-nos, um projeto de implementação SAP tem várias fases. Qual será o melhor momento para incorporar os temas de cibersegurança em projetos deste tipo? Miguel, passo-lhe a palavra. Muito bem, obrigado pela pergunta e já percebi pela grande participação. Eu acho que a pergunta remete-nos um pouco para algumas das mensagens que eu quero já estar abaixo, fomos passando, e agora o exemplo que o próprio Carlson deu deste case study internacional. O tema da cibersegurança tem que estar na organização e, portanto, quando existe uma iniciativa de implementação de um projeto SAP, ele vai entrar numa ótica de transformação digital daquela empresa, que por sua vez tem que ter uma estratégia para a cibersegurança, tem que ter uma visão do que é, como é que vai interessar a segurança de informação dentro da organização. E, portanto, o bom, o normal, o recomendável seria que todas as organizações tivessem uma estratégia para a cibersegurança, políticas e regras para as trabalhar, processos definidos do ponto de vista de separação do que é a segurança de informação, do que é a IT, e gestão do risco, e portanto quando um projeto arranca para uma implementação encontra este ambiente. Se esse não for o caso, diria que no mínimo do ponto de vista do projeto de implementação tem que ser considerado não apenas o normal, que é um bom levantamento dos requisitos, das funcionalidades, das necessidades de negócio, do ponto de vista da arquitetura dos sistemas de informação, mas ter uma componente dedicada à cibersegurança. Como se percebeu em todas as soluções SAP e no ecossistema SAP, todo o tema da gestão dos perfis e de acessos é trabalhado desde o início. O tema do próprio desenvolvimento e dos testes, ter sempre uma componente de cibersegurança associada para garantir em toda a fase do ciclo de desenvolvimento
que os temas são endereçados, mas obviamente é muito importante ter a capacidade de testar até à exaustão e garantir que nada está deixado ao acaso. Mesmo que o projeto decorra cumprindo todas as normas de cibersegurança e vá para produtivo e a empresa comece a usar a nova aplicação que desenvolveu todo o seu projeto de SAP, não deixa de ser necessário monitorizar de perto as constantes ameaças e riscos associados ao cibercrime. E, portanto, podemos ter feito tudo bem, desde o desenho da solução, aos testes, à implementação, tudo cibercompliant, vou-lhe chamar assim, mas depois é fundamental, de uma forma regular, proativa, ter a capacidade de fazer análise de detecção de vulnerabilidades, análise de detecção de ameaças, ter a capacidade de fazer alguns ataques exteriores para perceber se a solução continua completamente protegida e salvaguardada. E, portanto, eu diria, para arrematar, não apenas na elaboração do projeto e da implementação do novo sistema, ter a capacidade de ter a cibersegurança by default e by design, como eu dizia no início, mas ter a capacidade de depois, no dia-a-dia, não perder esta preocupação e não achar, eu fiz tudo bem, então agora já não tenho problemas de cibersegurança. Não é verdade, nós sabemos que estas coisas não são assim, têm que ser recorrentemente avaliadas. E a SAP permite fazer tudo isto, portanto, desde o ponto de vista de levantamento de sítios, de testes, de desenvolvimento e depois na monitorização, nos tais dashboards que há pouco o Zé mostrava, por exemplo, do risco, etc., são alertas que a organização receberá e pode intervir e ir atrás da sua mitigação. Obrigada, Miguel. Temos connosco Luz Rodrigues, que colocou uma questão diretamente para o José Tavares, da SAP, mais precisamente relativamente à solução que permite uma monitorização em tempo real da segurança. José, consegue dar um pouco mais de detalhe em como realmente realizam a perícia e a monitorização? José, passo-lhe a palavra. Claro que sim, Ana. Muito obrigado, Luís, pela pergunta. Esta solução é uma solução que permite identificar em tempo real aquilo que são comportamentos suspeitos, quer nos utilizadores técnicos, quer nos utilizadores de diálogo, que as soluções SAP têm, e consegue ir muito mais além, derivada muito ao machine learning que está embebido dentro da própria solução e ao business content que é fornecido com a própria solução. Temas desde extração de informação considerada crítica, temas desde mudanças de parametrização que podem eventualmente acontecer, temas desde lidar com questões de uma perspectiva de administração de sistemas com transportes suspeitos e tudo mais que surgem naquilo que é a questão do ciclo de vida das aplicações SAP. Tudo isto é devidamente monitorizado por esta solução. E o grande objetivo é ter esta alarmística. Okay. E obviamente depois executar aquilo que é o controle que vai mitigar o risco que nós temos sobre esta quebra, sobre esta violação de dados, dados que existem em SAP. Eu gosto sempre de citar o exemplo da SAP, porque nós temos esta solução implementada para todos os nossos data centers, e por incrível que pareça estamos a falar de que por dia, só em eventos de segurança, são analisados mais de 9 mil milhões de eventos. É uma montanha de dados cujo grande objetivo é exatamente perceber se existem realmente estes comportamentos suspeitos na execução das aplicações, e aqui somente na perspectiva de eventos de segurança de infraestruturas de cloud. Como podem ver, a solução vai muito mais além do que isso, vai inclusivamente atuar sobre os próprios processos de negócio, sobre os dados mestres e sobre os dados transacionais e depois reagir perante eles. Muito obrigado. Devolvo a palavra à Ana. Obrigada, José, e obrigada, Miguel, também. Muito obrigada a todos os participantes por terem colocado questões e por terem contribuído para que esta sessão fosse mais dinâmica. Obrigada também por terem participado no quiz e a algumas pessoas por nos terem acompanhado ao longo deste ciclo de webinars.
Para terminar, porque passarei novamente a palavra ao Miguel e ao José, gostaria apenas de fazer um especial agradecimento aos nossos parceiros da SAP, com os quais temos contribuído para ajudar diversas organizações a identificar oportunidades de mudança nos seus modelos de negócio, de forma a alavancar o futuro das mesmas. Portanto, muito obrigada por esta parceria e por terem estado connosco ao longo destas 4 semanas. Sem mais demoras, passo novamente a palavra ao Miguel e ao José para umas notas finais e para o fecho deste ciclo de webinars Driving Business Transformation with SAP. Muito obrigada, Miguel. Bom, Ana, muito obrigado. Eu acho que também já resumiste tudo, mas eu queria só dizer aqui, em nome do Zé Tavares, tem sido um gosto, tem sido um privilégio estar a PwC, estar junto com a SAP, né, neste ciclo de webinars. Nós falámos de NT, mas desde do S4, ANA, Cloud, SuccessFactors, Supply Chain e hoje de cibersegurança. E em todos eles sentimos uma enorme complementaridade de visões, de conceitos. E, portanto, é muito natural toda esta parceria e termos sentido também ao nível pessoal toda esta reação. E, portanto, falando para vós, que são para o mercado, os nossos clientes, contem connosco para continuar. Portanto, percebi que as sessões têm sido muito interativas, mas contem connosco para nos desafiarem a fazerem questões sobre necessidades específicas que tenham. Nós, com certeza, vamos contactar-vos também na sequência destes webinars para promover reuniões mais específicas sobre um determinado tema. Ou mais abrangentes, se quiserem ter algum detalhe adicional, mas sobretudo é com muito gosto que fechamos este ciclo de webinars, na nossa opinião, com enorme sucesso e com uma enorme aderência, mas sobretudo gostava de agradecer à SAP todo o entusiasmo e a parceria que tem tido connosco, para nós muito nos orgulha, está bem? Obrigado, Miguel. Faço minhas as tuas palavras. Foi com muito gosto que estivemos aqui todos presentes nestes 4 momentos, nestas 4 conversas que tivemos convosco. Temos toda a disponibilidade de continuar a reforçar esta parceria local que nós temos entre a PwC e a SAP. E contem connosco, obviamente, surgindo aquela magnífica frase que todos conseguem ver, de construir a confiança na sociedade e resolver problemas importantes. Muito bem. Obrigado. Obrigado.